Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vindo, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acenderemos o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito que será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com os usos do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo, Senhor nosso. Amém. Maria, Mãe da Igreja, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Uma saudação amiga para todos os amigos da Canção Nova que nos acompanham, ora pela televisão, pela internet, ou também pelo rádio, pois estamos num tempo diferente e a Igreja vive sempre vários ciclos na sua caminhada. Durante um ano, nós temos o ano litúrgico que nos ajuda a que durante os 365 dias do ano possamos viver os principais momentos e vivências da nossa própria fé. E neste programa Luz da Fé, que fazemos convosco já há algum tempo, procuramos compreender melhor o Catecismo da Igreja Católica, sobretudo a partir do IUCAT, e temos estado a falar sobretudo sobre o Credo, nós iríamos, nestes próximos programas, falar um pouco sobre a Quaresma. É o tempo que nós vivemos agora e que é um tempo também fulcral para a própria vida da Igreja. Mas para isso, gostaria só de forma resumida explicar o ano litúrgico, para termos consciência dos momentos fortes da vida litúrgica. Assim como o ano civil começa no dia 1 de janeiro, o ano escolar eventualmente em setembro, o ano económico também é dia 1 de janeiro, o ano judicial, por aí fora, também temos o ano litúrgico, que não começa provavelmente em janeiro, mas sim no final de novembro, no princípio de dezembro, com o tempo do Advento. Essas quatro semanas que preparam para o Natal são não só a dimensão histórica do que foi todo o Antigo Testamento, naquela expectativa da vida do Messias, para poder naturalmente cumprir essa promessa que Deus tinha feito já no livro do Gênesis, logo no capítulo 3, versículo 15, mas também para nos ajudar a compreender que o Advento é o símbolo da nossa própria vida, uma expectativa para esse encontro pessoal com o Senhor. E logo de seguida, então, entramos no tempo de Natal, que, apesar de parecer mais pequeno, também engloba umas três semanas de liturgia natalícia, desde a missa da meia-noite, a grande missa do encontro de Deus com os homens. E reparem que os acontecimentos importantes dão-se sempre de noite, para simbolizar exatamente para nós que quando as trevas, quando a noite, a escuridão está mais densa, então Deus vem brilhar sobre nós e por isso a grande celebração do Natal, como sabemos, é a missa da meia-noite, também conhecida como missa do Galo, mas onde naturalmente saboreamos o esplendor desse nascimento de Jesus que veio para iluminar a terra inteira. E assim, vivemos esses dias de Natal com muita intensidade para percebermos esse encontro amoroso de Deus conosco. Após o batismo de Jesus, que é o termo do tempo litúrgico de Natal, até à quarta-feira de cinzas, nós iniciamos o tempo comum, que depois há de retomar-se após o Pentecostes. O tempo comum, como sabemos, é um tempo onde se vão vivendo as principais catequeses feitas por Jesus. Os principais milagres e catequeses, isto é, a sua vida cotidiana, no dia-a-dia, desde o seu batismo até à sua entrada em Jerusalém, Jesus vai percorrendo a Galileia, Jerusalém, vai ensinando, demoradamente, vai fazendo milagres, vai ao encontro daqueles que mais necessitavam, vai despertar, naturalmente, muitas pessoas para a fé e sempre com a intenção de chegar a Jerusalém. Aliás, se diz no capítulo 9 de São Lucas, Jesus tomou a decisão de ir para Jerusalém. Então nós
nesse tempo comum, como sabe, mediámos entre o Natal e a Quaresma, para depois ser retomado, então, a partir do Pentecostes até ao Advento. E, precisamente, interrompemos essa primeira parte do tempo comum com a Quaresma. A Quaresma, e esse será o tema que nos vai, então, ser tratado durante estes dias, estes próximos programas, é um tempo forte, porque nos prepara para aquilo que é o essencial, o muito mais alto da nossa fé, como sabemos, é a Páscoa. Então, a Páscoa, que começa naturalmente com o trigo pascal, e depois tem naturalmente como solidariedade a duração de 8 dias, desde a vigília pascal até o domingo da misericórdia, e depois se prolonga até o domingo do Pentecostes, chamado tempo pascal. Mas porquê que é o tempo mais importante? Porque é aí que nós celebramos o centro, o ápice da nossa própria vida, da paixão, da morte e a ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. Que, aliás, a palavra Páscoa era uma palavra e uma realidade muito presente já no coração dos nossos irmãos mais velhos, do povo hebreu, até porque tinha a ver com uma passagem da escravidão, quando os seus antepassados foram para o Egito, como imigrantes, e depois passaram a escravos. Então o Senhor Deus, percebendo essa situação difícil que o povo hebreu estava a passar no Egito, como escravo, vai, através de Moisés, libertar esse povo com todas essas peripécias que nós conhecemos, até que o povo depois chega à Terra Prometida. Então os judeus ficaram sempre a celebrar, todos os anos, essa festa, que significa a passagem da escravidão para a Terra Prometida, para a libertação, para a Terra, onde não falta nada, e esse povo, então, celebra com muita alegria, com muito esplendor, essa mesma solenidade. Nessa festa que se realiza sempre em Jerusalém, Jesus, participando sempre nela, como todos os judeus participavam, também, numa Páscoa, ele próprio deu a sua vida. Se na tradição antiga havia, digamos, a morte de cordeiros para fazer banquetes, para a ceia pascal, agora, se havia também a tradição do sacrifício para pedir perdão dos pecados, agora é Jesus que se entrega, que se imola. Não se faz um sacrifício exterior, mas é o próprio Jesus que dá a vida para cada um de nós e para, naturalmente, passar pela morte e ressuscitar. Então, a Páscoa, no tempo, digamos, dos nossos irmãos, e para eles ainda hoje continua a ser, a passagem da escravidão para a Terra Prometida, para a liberdade, para nós cristãos, a Páscoa é a passagem do pecado da morte para a vida, para a ressurreição, porque essa é, de facto, a meta mais importante que nós queremos alcançar. Então, para nós cristãos, se a Páscoa é, de facto, a solução mais importante, é o ápice, é o centro, é o cume, digamos, da vida do cristão, naturalmente que se compreende que tem que ser bem preparado. Se, porventura, nas nossas casas, nas nossas famílias, quando há uma festa de aniversário, que são as mais simples, ou, já para não falar, visto festas de casamentos, batizados, que naturalmente exigem muita preparação, e porquê? Porque o acontecimento é importante, portanto, tem que se preparar bem. Também, na nossa dimensão cristã, devemos preparar bem essa festa, que é, de facto, o ponto central da nossa fé, a Páscoa. E por isso, então, temos a Quaresma. Como a palavra indica, a palavra Quaresma significa 40 dias. É verdade que nós, na Sagrada Escritura, temos um conjunto de números que nunca simbolizam apenas matemática. Não são matemática pura, mas são símbolos. Estes 40 dias, ou 40 anos, cá está, se nós voltarmos a olhar para o Antigo Testamento, para a passagem do povo hebreu da terra da escravidão do Egito para a terra da liberdade de Israel, eles passaram 40 anos no deserto. O próprio Moisés também passou 40 dias de preparação para a grande missão que o Senhor lhe tem confiado. O próprio Jesus, como vemos também no Inca da Quaresma, passa 40 dias no deserto antes da sua vida pública, da sua missão pública. Portanto, todas as grandes missões que os profetas e o próprio Jesus
tinham para executar eram antecedidas também de um tempo de forte preparação de 40 dias. Mas o número 40 simboliza, sobretudo, uma vida. E para os nossos irmãos judeus, porquê que o número 40 simboliza uma vida? Partindo do princípio que aos 20 anos podem casar, quando já tiverem 40 anos, os filhos que nasceram desse casamento já podem também estar a casar. Então simboliza que eles já podem ser avós. Já não são apenas pais, mas também avós. E sendo avós, podem ter consciência de que a vida está vivida. Pelo menos esta era a mentalidade daquele tempo. Então, para um judeu, 40 anos era uma vida. Transpondo agora este número para a nossa vida, hoje, em termos de duração, naturalmente tem mais de 40 anos. Felizmente, temos muita gente com 100 anos, com mais de 100 anos. Agora, toda esta pandemia do Covid, nós encontramos pessoas que, apesar de morrerem novas, temos outras com mais de 100 anos que passaram pelo Covid e não morreram. Há, de facto, uma grande percentagem, mesmo em Portugal, de pessoas com mais de 100 anos. E a esperança média de vida estava provavelmente bem avançada, por causa dos 70 anos e perto dos 80 anos. Mas é importante perceber que a vida aqui na Terra está limitada, naturalmente, pela nossa existência terrena, o nosso corpo é matéria, e vai naturalmente envelhecendo, vai-se arruinando também. Mas sempre tendo presente que a vida, não ficando apenas nos 40 anos, será mais longa, é uma vida. E uma vida que se está a viver de forma que nos possamos um dia encontrar com o Senhor na beleza da ressurreição. Então, se reparem, há momentos onde fiz uma alusão ao Advento, dizia que ele era o símbolo da nossa própria vida, porque nos preparamos para o encontro com Jesus. É o mesmo que vale também para esta Quaresma. Na Quaresma, nós queremos, sobretudo, preparar-nos não apenas para a festa que se aproxima, que é a festa pascal, que este ano se vai celebrar a 4 de Abril, mas queremos preparar-nos a partir deste exercício quaresmal para a nossa própria Páscoa, isto é, para o nosso encontro pleno com Jesus. E sabendo que, como cristãos que somos, não nos podemos encontrar apenas nós, não podemos pensar apenas cada um para si ou por si, mas precisamos de nos encaminhar todos juntos e sabendo que a salvação depende de todos. E como o próprio Papa Francisco nos diz tantas vezes, ou nos salvamos todos, ou nos perdemos. Portanto, e não queremos realmente perdermos. Então, devemos olhar para a Quaresma neste sentido exatamente. Quero viver intensamente este tempo, que é naturalmente um tempo de penitência, de maior oração, de algumas práticas que já iremos ver depois em seguida, que me possam ajudar, repito, não apenas a celebrar depois bem a Páscoa, mas a que este exercício da Quaresma de cada ano seja naturalmente uma forma de eu me consciencializar de toda a minha vida, e é sempre breve aos olhos de Deus, seja uma preparação, um crescendo contínuo para quando naturalmente chegar a minha hora de me encontrar com Deus, possa fazer serenamente, como aliás encontrarmos essa beleza nos próprios santos. Então seria importante que, quando falamos de Quaresma, não pensemos apenas em coisas que temos que fazer para cumprir, preceitos, com algum sacrifício, porventura até já meio desanimados, mas pensemos exatamente no contrário. O tempo da Quaresma é esse tempo que Deus me oferece, em cada ano, para que eu, na minha própria vida, faça essa reflexão. A partir dos elementos que a Igreja me coloca à minha disposição, eu possa realmente viver melhor na minha relação com Deus. Sempre, quando falamos dos mandamentos, não podemos esquecer que se resumem em dois: amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo como nós mesmos. Então, que eu, naturalmente, neste exercício quaresmal, me sinta totalmente confortável a dizer: quero mudar, quero converter-me. É verdade que esta palavra usámos algumas vezes, mas importa também quase que espartilhá-la um bocadinho, esmiuçá-la.
Converter significa voltarmos o nosso coração para Deus, sintonizarmos o nosso coração em Deus. E se quisermos um exemplo, todos nos lembramos do rádio, quando naturalmente eram mais ouvidos, não seriam tão sofisticados como são hoje, e era preciso sintonizar as emissoras com um botãozinho, e andávamos ali à procura de emissora, com algum sacrifício, e de repente chegávamos àquele ponto certo. Depois, a conversão é isso mesmo. É todos os dias eu perceber na minha vida em que é que já sou parecido com Jesus e o que é que ainda preciso de crescer mais para ser mais parecido com Ele. Nós fisicamente somos parecidos com os nossos pais e temperamentalmente, psicologicamente, mas aqui temos que ser parecidos com Jesus, que é o nosso mestre, o nosso guia e a nossa fé. Então nós queremos naturalmente também perceber exatamente isso. Para quê? Porque toda a minha vida, desde o meu batismo até à hora da morte, estou em pleno processo de conversão. E conversão é exatamente isso, é, nos diversos aspectos da minha vida, o que é que eu posso melhorar para ser imagem de Cristo? Nós precisamos sempre dos santos para nos aperfeiçoarmos e eles são sempre um modelo para nós, atualmente na escola. E São Paulo, como sabemos, dizia que para mim viver é Cristo. Uma frase muito conhecida. E também no fim da sua vida conseguiu dizer que tinha vivido tudo, tinha feito um bom combate, uma boa carreira e, portanto, agora estava prestes a entregar a sua vida a Deus. Quem dera que todos os homens e mulheres possam dizer isto no fim da sua vida. Perceber claramente que, no caso de São Paulo, houve um princípio de conversão quando ele vai a caminho de Damasco para fazer cristãos presos porque ele estava convencido que o cristianismo era uma seita e não percebia claramente a beleza de que o cristianismo era não opor-se a Deus, mas era exatamente fazer a vontade de Deus para que o projeto de Deus se conhecesse mais aqui na Terra. Portanto, Jesus Cristo não devia ser combatido, mas devia ser amado. E quando ele começa a perceber isto mesmo, até à sua morte, aquele homem vai mudando radicalmente, mas vai mudando todos os dias. E vai-se parecendo mais com Cristo. Até porque, como sabemos, não só os apóstolos, mas todos os mártires, ao longo dos tempos, foram sacrificados, mas reparem, sobretudo numa altura dos martírios, não é? Qualquer santo, que eles nunca se revoltam contra ninguém, eles nunca condenam ninguém, eles nunca pedem o mal para aquela pessoa, mas pelo contrário, eles aceitam o sofrimento, o castigo, aquela condenação, como uma forma de dar glória a Deus, procuram sempre louvar a Deus mesmo naquele sofrimento, procuram até pedir a Deus na sua oração que não tenha em conta os pecados daqueles que estão à porta. Há uma configuração com Jesus Cristo, literalmente. No fundo, mesmo que não tenhamos de passar pelo martírio, aquilo que nos é pedido é que a nossa vida seja uma configuração com Jesus Cristo. E seguramente, quer todos nós, como cristãos, com humildade, reconhecemos que há muitos aspectos da nossa vida que têm que ser mais próximos de Jesus. A nossa forma de pensar, aquela canção da minha infância, do Padre Zezinho, que todos nós conhecemos muito bem, resume muito bem isto, não é? Ser como Jesus na forma de pensar, na forma de amar, na forma de sorrir, na forma de falar, o facto de nós possamos então olhar para esta quaresma que está a começar e perceber o que é que hoje eu preciso de mudar para ser mais imagem de Jesus na minha relação com Ele e depois também na minha relação com o próximo. E iremos ver então que a quaresma tem esta grande verdadeiro. A cruz, penso que todos nós trazemos um crucifixo, não mais seja no terço, mas também podemos trazer um crucifixo à parte, no dia-a-dia da nossa vida, e damos para a cruz muitas vezes porque ela é uma escola de humildade para nós. Que, de facto, olharmos para o crucifixo, nós possamos perceber uma coisa. Ele tem uma haste vertical e depois tem uma haste horizontal. Então, na quaresma, eu preciso de uma elevação maior com Deus. Então, por isso, tenho mais tempo. Tenho que dar mais tempo a Deus. Tenho que elevar mais com Deus. A isto chamamos a oração. Portanto, um dos aspectos importantes, de facto, da quaresma é
rezar mais e rezar melhor. Já veremos depois como fazer isto, a importância da oração. Apenas deixaria este como tópico e dou um olhar exatamente a esta consciência. Quero sintonizar mais com Deus, quero estar mais próximo de Deus. E há também depois outras duas realidades que nos aparecem até no Evangelho da quarta-feira de cinzas, que são o jejum e a esmola, que estão interligados. Por um lado, perceber claramente que não há relação possível com Deus se falhar a relação com o próximo. Então a haste horizontal é isso mesmo. Eu não posso estar de bem com Deus, estar muito amigo de Deus, estar muito de sintonia com Deus, se porventura esquecer os meus irmãos que vivem comigo, ou a vida, que circulam comigo, que se encontram comigo todos os dias. Então o jejum é, de alguma forma, eu privar-me de alguma coisa, nas diversas dimensões da vida, para depois, naturalmente, na esmola, poder partilhar com os outros, com aqueles que menos têm que eu, e quando todos partilhamos, naturalmente a vida torna-se muito mais bela, muito mais feliz. É exatamente isso que nos é pedido. Olha, a nossa missão aqui na Terra é proporcionar sempre uma vida melhor para com os outros. É deixar um pouco, como dizia o fundador do escotismo, este mundo um pouco melhor do que o que encontramos. Isso nas diversas dimensões da vida. Por isso a Quaresma, então, é uma escola. Uma escola de 40 dias que nos vai ajudando, precisamente, a perceber esta realidade. A minha relação com Deus está bem, mas deve estar muito melhor. E então aqui, já, um grande exercício que temos com a Quaresma é o exercício do exame de consciência, mas a Quaresma é também esta relação mais fraternal. Caminharmos de mãos dadas uns com os outros. Hoje podemos usar a expressão sinodalidade, que significa esse caminhar de facto uns com os outros, este partilhar também experiências de fé, de vida, que cada vez mais são importantes, o discernir também, digamos, o futuro, sempre com Deus, mas sabendo que quando dois ou três estão reunidos, o Senhor está no meio de nós, e toda essa consciência de que é um tempo que Deus oferece, que nos faz todos os anos, mas cada ano é sempre único. E é sempre importante na nossa vida, mas é um tempo exatamente para esta mesma vertente da relação mais profunda com Deus e com os irmãos. Este dia, ou este tempo da Quaresma, começa com um símbolo da cinza. A cinza lembra-nos sempre uma grande característica, que é a humildade. O facto de ser humilde é o contrário, por exemplo, da arrogância, da prepotência. Então, quando nós somos convidados na quarta-feira de cinzas, ou nos dias próximos, tendo em conta que hoje começa a haver muitas comunidades cristãs, para um só sacerdote, porque nem sempre é possível a celebração das cinco Eucaristias no dia da quarta-feira de cinzas, mas perceber claramente que esse símbolo que nós recebemos na nossa cabeça é também o símbolo de um convite. De um convite, como a própria expressão nos ajuda a perceber, lembra-te ao homem que és pó, não pó, hás de voltar, ou então arrepende-te e acredita no Evangelho. Portanto, esse convite nessa cinza, que era, sempre foi, quer para o povo do Antigo Testamento, quer para nós, a cinza foi sempre um símbolo de penitência. Quando a gente recorda, por exemplo, que os próprios reis, quando reconheciam os seus erros, a partir da, digamos, o testemunho dos profetas da interpelação, eles próprios se despojavam das suas vestes reais e se revelavam em cinza, não é? Dizendo: eu sou nada, eu sou esta pequenina, digamos, a minha vida não vale muito, não é? Então é importante que isso aconteça no meu Deus, que eu me lembre que a nossa vida não é, de facto, uma vida de arrogância, de potência, de se sobrepor aos outros, de procurar apenas o que é mais importante para mim, os outros que se desenrascam, eles que vão na expressão. Não. É um tempo de pensar. Eu sou humilde. Eu devo reconhecer a Deus como Senhor da vida e os meus irmãos, porque têm a mesma dignidade que eu tenho. Por isso é que somos irmãos. Não dizemos na missa, por aí irmãos de qualquer forma. Não é para tornar mais bela, mas é uma realidade concreta, muito lógica. Isto é, nós, na verdade, somos irmãos, porque filhos do mesmo Deus. Caros amigos, é este tempo. Então, que o Senhor nos está a oferecer para vivermos com intensidade, com alegria, apesar de
até da cor litúrgica ser roxo, de haver menos flores nas igrejas, não significa que é um tempo de tristeza, que é um tempo de, digamos, de ficarmos todos acabrunhados, não. É um tempo que percebemos que o Senhor nos oferece, porque nos ama tanto, essa oportunidade de eu ser melhor, de eu me aperfeiçoar, e ajudando-me comigo, também fazer com que os meus irmãos possam fazer este caminho de perfeição. Então é por isso que este programa, A Luz da Fé, que nós estamos a fazer, esta caminhada espiritual convosco, sirva para nos ajudarmos mutuamente a celebrarmos com alegria, com esperança, este tempo da Quaresma, o tempo da purificação, que naturalmente terá muitas vertentes que vamos provocar. Peço a Deus que dê a sua bênção para cada um de nós, para, fortalecidos com essa bênção, podermos caminhar com mais alegria nesta Quaresma. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo.